14 14.47, 46 14 47, é, o deputado Sávio Souza Cruz. Os presidentes, 14h48, 14h49, 14 e 14.51, 14, 14, 51 deputado Ulisses Gomes. Indago, seu relator, deputado Sávio Souza Cruz, está em condição de emitir os seus pareceres. Completamente, senhor presidente. Então você começa aqui no 55. E depois passa 44. É. Deputado, o projeto 1355-2019, de autoria do governador, foi aprovado no, no plenário e a redação final, eh, eu opino, da proposição em conformidade com o que foi aprovado pelos novos Para. pares durante a tramitação. Para. Igual procedimento, ou igual opinião, manifesto em relação ao projeto 1444, de autoria do Procurador-Geral de Justiça, ao projeto de número. É, 1445. 1445. 14, é Você começa no 1445. 1445, que é de, de autoria do Defensor Público Geral do Estado. O 1446, também de autoria do Defensor Público Geral do Estado. E o 1447, de autoria do Presidente do Tribunal de Contas. Em relação a todos esses, opino por dar a redação final em conformidade com aquilo que foi aprovado. Pelos nobres pares durante a tramitação. É esse o meu entendimento e o parecer, senhor presidente. É, em discussão, o parecer. A desconto, em certa discussão e votação, parecer. Os deputados que no não se encontram estão todos aprovados. É, o relatório do deputado Sávio Souza, Cruz, 13,55, como também 13, 14,45, 14,46 e 14,47. Os projetos de leis... 1448, 1449, 1450 14, e 1451. Designamos o relator, de deputado Ulisses Gomes, dá que o senhor está em condição de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. A palavra o nobre relator. Avaliando os projetos 1448, 1449, 1450 e 1451. Senhor presidente, eu opino por dar as seguintes proposições da redação final em conformidade com o que foi aprovado pelos nobres pares durante a tramitação. Em discussão, parecer, em discussão em votação, parecer, deputado Zé Pabrão estão todos aprovados. E a mim os projetos de leis 14, 15, 14, 16, 14, 17, 14, 18 e 14, 44, Cadê? É, opino por dar nas proposições a redação final em conformidade com o aprovado pelos novos pares durante a tramitação. Em discussão parecer, em sessão de votação parecer, os deputados é que aprovaram né? estão da mesma forma aprovados. Nada mais havendo a tratar. A presidência é, desconvoca a reunião anteriormente marcada para as 18 horas. E não precisa mais não, né? É, é, convida, convoca o membro para a posse reino tem tem o revedatório 10 e o nosso trabalho.